Hoje é dia de balão. Oi, João! Peraí, que é isso? Você é a Sofia, pode parar. Tira isso. Tcharam! Sofia, conta aqui, hoje é vídeo de quê? De quê, Sofia? Piscina, oi, vovô, dá tchau aqui pro pessoal. Ó, o vovô já tá esperando. Que isso, João? E hoje é dia de vídeo de balões. Olha quantos balões que a gente tem aqui. Mas pra começar o vídeo, a gente vai encher... A gente vai encher esses balões aqui, ó. Como será que eles ficam, hein? Eu tô curiosa pra saber como enche isso. Vocês aí de casa já viram? Eu já. E depois, pra continuar o vídeo, a gente vai encher esse balão gigante e vai descobrir se ele afunda ou boia. E com o outro a gente vai se divertir fazendo umas coisas. Tá bom, então. Então, pessoal, pra acompanhar nossos vídeos tem que fazer o quê? Deixar o like e se inscrever no canal. Isso aí, gente. Se inscreve no canal, porque a gente tá querendo chegar... E mãe, sabe como é que é se inscrever e eu dar like em inglês? Não. Like and subscribe. Subscribe. Verdade, pessoal, se subscribe aí, porque agora a gente vai encher esses balões. Onde a gente pode encher, hein? Acho que é aqui, ó. Vem cá, vamos descobrir. Torneira. Ó, na torneira, porque ele tem um negócio aqui, ó. Vamos tirar esse monte de brinquedo nosso que a gente tem. Olha quanta coisa que a gente tem aqui na pia. E olha lá, ó. Ele tem um negocinho pra encher, ó. Vamos ver se vai dar certo, gente. Ai, Sofia, calma. Deixa eu tirar aqui. Não tá dando. Será que vai dar? Calma. Vamos desligar a torneira. Vamos encaixar. Ó. Vai, Sofia. Abre a torneira. Vamos ver. Deixa eu ver se tá dando certo. Vai dar? Ah! Gente, não deu certo. A gente vai precisar de alguma torneira que ligue isso aqui, ó. Aqui, ó, ele tem um negocinho aqui, ó, que liga, né, João? Olha, vamos perguntar ao vovô. Ô, vovô, onde tem um negócio que liga isso aqui, ó? Você sabe se tem? Será que tem algum lugar que a gente precisa que tenha? Ó, será que as crianças acharam? É difícil, né? Porque tem que ter tipo um negócio de enroscar. Eu acho que a gente não vai conseguir. Cadê? Conseguiu, João? O João conseguiu! João, tá enchendo! Gente, o João conseguiu. Ah! Que bom! Calma, deixa eu te ajudar. João, pega um balde. Pega um balde pra gente colocar os balõezinhos. Olha, gente, tá enchendo um pouco, não muito. Mas, ó, tá enchendo. Ó. Ó, o do João tá funcionando. Cadê o balde? Pega um balde pra gente colocar essas bolinhas. Encontramos, pessoal. Ó, a gente vai botar aqui. Sofia, calma. Não, não é assim, Sofia. Ó, a gente precisa... Primeiro, calma. Calma, calma. Ai, meu Deus. Pronto. Ó, a gente precisa enroscar... Ó, Sofia deu. Pode vir. Olha lá. Agora vai. Vem ligar. Vem, João. Vem que vai dar certo. Vem, vem. Corre. Vou ligar, hein. Um, dois. Vai, Sofia, liga. Já. Uau. Sofia, será que ela cai sozinha? Calma, gente. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Desligou já? Ou tá ligado? Gente, será que ela cai sozinha? Ai, meu Deus. Sofia, desligou? E agora nós vamos... Puxa. Tirar. Olha, Sofia, só você arrancar aqui, ó. Aí você vai ficar com elas, mãe, ó. Mãe, o meu sumiu, o meu outro. Ó, deixa eu tirar. Gente, que maneiro, né? Eu não sabia. Ai, olha. Ah, sai daqui! Não deu certo. Vamos encher de novo, vamos encher de novo. Calma, calma. Ah, Sofia, entendi. Calma, João, que tem que conectar. É? Calma, gente. Deixa eu terminar isso aqui, Sofia. Ó, a Sofia aprendeu. Depois a gente vai conectar do João. Ó, vamos conectar. Ah!
Calma, João. Agora... Não, Sofia, traz o balde de volta. É, falta do João. Corre. Olha aqui. Ó, o do João tá pronto também. Olha, João, pega o balde pra gente fazer. Sofia, tira as suas, bota na piscina. Vai, um, dois, três. Calma, João, não abre ainda. Vai, Sofia, bota lá. Um, dois, três e... Deu certo? Deu? Olha, gente! Vem, João, vamos fazer o seu. Ó, vamos deixar aqui e já abrindo! Uau! João, você podia deixar encher o máximo que puder. Que tal? Boa ideia, né? Ó, tem um ali meio furada. Gente, será que vai dar certo? Ó, vou deixar assim. Já vai tirar? Deixa encher mais. Mais? Não, não fura não, é só o caninho dela. Ó, acho que tá bom, acho que já encheu bastante, né? Não, vai tirando todas, vai. De uma em uma, vai puxando. Gente, a do João tá muito cheia, olha isso. Ai, meu Deus, será que enche mais? Vai tirando, puxa tudo. Eu acho que quanto mais deixar, mais ela vai encher. Isso, vai puxando. Vai puxando, puxa tudo, vai puxar várias. Com a sua mão. Isso. Ai, olha isso, gente, que maneiro. Deixa eu ajudar, João. Ó, só puxar assim pra baixo. É isso! Gente, que monte! Olha isso, tá até pesado. Sofia, do João tem um monte. Olha que maneiro. Olha a piscina! Tá cheia! Tá cheia de bolinhas. Vem, João! Gente, olha só. Sofia, sua furou? Gente, furou só uma. Olha aqui, João. Que monte! Uau! Gente, é muita bola. Uau! Gente, é muita bola. Olha só. As bolinhas estão flutuando. Ó, oh, Sofia, vou jogar em você ver se ela estoura. Perde bolinha. Mas calma, crianças, que tem mais pra jogar. Ai, tem mais. Peguei uma bolinha. Vamos encher a bola gigante? Vamos. E agora está na hora de encher o balão gigante. Cadê o balão gigante, produção? Ó, tá aqui. Vamos abrir o balão gigante. E agora vamos abrir e vamos encher. Um, dois, três e... Gente, ó, vamos deixar ele bem aqui no chão pra gente ver como ele vai funcionar, hein? Produção, pode segurar aqui pra gente. Ó, bem lá dentro, porque a água tá forte. Ó, e a gente vai descobrir se esse balão gigante, se ele afunda ou se ele boia. Vamos lá, podem dar opiniões. Sofia, você acha que ela afunda ou boia? Afunda. Afunda. João, afunda ou boia? Boia. Boia? As pequenas, você sabe que boiou, né? Olha lá, elas boiando lá na piscina, ó. A grande também deve boiar. Olha lá. Agora, a pequena, a grande, a gente não tem noção, né? Gente, já tá grande? Ó, já tá bem grande. Uau. Você não aguenta pegar, ó. Vamos ver quanto ela vai ficar grande. Essa bola é muito sensível? Não, ela é bem resistente. Então deixa eu subir em cima. Calma, gente, que ela vai ficar bem grandona. Dia de praia, delicioso. Vamos ver o que vai acontecer com essa bola. Nossa,
Nossa, gente, é muito gostoso. Tá geladinho. Tá geladinho? É porque a água tá boa, né? Gente, ó, tá enchendo, hein? Tá enchendo. Deixem aí suas opiniões. Bom. Gente, é difícil. Isso, vamos no meio do dedo. Uau. E puxa. Isso, já foi. Aê. Gente! Corre! Vamos descobrir! Ó, vamos rodar ela. Ai, não é você! Ela boia! Vamos levar ela pro fundo, calma, que aqui é raso. Vamos levar pro fundo pra gente descobrir se ela boia ou afunda. Foi? Foi, afundou! Gente, ela afundou! Não! Ela subiu! Afundou de novo. João, ela afundou, ela subiu, me falou, subiu. Sofia! Gente, a realidade é que ela boia. Olha que ela afunda quando a gente empurra, mas ela boia. Uau! Você ganhou, na realidade, os dois, né? Porque ela afunda e ela boia. Ela faz os dois. Né? Adorei, pessoal. Vocês gostaram desse vídeo? Eu adorei. Deixa o nosso like, hein, gente? Se inscreve no canal pra vocês verem mais vídeos muito legais, ó. As pequenininhas, ó, estão todas aqui, ó. As pequenininhas, elas só boiam. Elas não afundam, ó. Agora, a grandona, Sofia. Vamos encher mais? Tem mais pra encher. Vamos encher mais, pessoal. Uhul!